Olá, jogadores e jogadoras de todo o Brasil. Hoje a gente vai falar justamente de preferências nacionais, porque a Sony divulgou quais foram os jogos mais baixados na loja do PlayStation em 2022 pelo público do nosso país. Além disso, tem filme de Rainbow Six a caminho, Sackboy nos celulares e possivelmente anúncio novo de Metal Gear. Eu sou o Guilherme Dias e você confere tudo isso na edição de 19 de janeiro do Ping, o seu programa diário de notícias sobre games. Que brasileiro gosta de games não é novidade, mas de quais games? Bom, a Sony revelou quais foram os jogos mais baixados para as plataformas PlayStation em 2022 aqui no Brasil. E é claro que, ainda mais em ano de Copa do Mundo, a paixão nacional prevaleceu e FIFA 23 foi o jogo mais popular tanto no PlayStation 4 quanto no PlayStation 5. Curiosamente, o God of War Ragnarok ficou em segundo lugar entre os jogos de Play 5, mas foi só o sexto mais baixado do PS4, ficando atrás de Red Dead Redemption 2, GTA V, The Last of Us Part 2 e até FIFA 22. Outro fato curioso é que o Horizon Forbidden West, um dos grandes exclusivos do ano para a Sony, nem aparece entre os 20 mais baixados do PlayStation 4 aqui no Brasil. Para comparação, lá nos Estados Unidos e Canadá, ele aparece como 13º colocado e na Europa como 20º colocado. Uma outra surpresa fica com os jogos gratuitos, com o Fall Guys na primeira posição, na frente de gigantes como Fortnite e Call of Duty Warzone. No top 5 do PS5, então, nós temos o FIFA 23, o God of War Ragnarok, o Call of Duty Modern Warfare 2, o Elden Ring e o GTA V. O top 5 do PS4 é o FIFA 23, FIFA 22, The Last of Us Part 2, GTA V e Red Dead Redemption 2. Você pode conferir a lista completa com os top 10 dos dois consoles, além dos jogos gratuitos e de realidade virtual, tudo lá no PlayStation Blog. Ainda falando de PlayStation, mas agora em uma plataforma diferente. Sackboy, o mascote de Little Big Planets, vai ganhar um novo jogo para dispositivos mobile em fevereiro. Ultimate Sackboy é um jogo de corrida infinita 3D, bem naqueles moldes do Temple Run, mas estrelado pelo bonequinho de pano, que deve correr por uma pista de obstáculos evitando armadilhas e inimigos. Esse nem é o primeiro jogo de corrida infinita da série, porque já tem o jogo Run Sackboy Run para o iOS e Android, mas esse tem uma perspectiva de câmera lateral. O mais relevante é que isso parece mostrar um novo investimento no setor mobile da Sony. Isso é uma coisa que o Jim Ryan, o chefe da divisão PlayStation, já disse que estava nos planos da empresa, levando as marcas e jogos do PlayStation para plataformas como PC e para os celulares também. Vem mais adaptação de games para cinema aí. Quer dizer, não exatamente. O site Hollywood Reporter noticiou que Rainbow Six vai virar um filme estrelado pelo Michael B. Jordan e com direção do Chad Stahelski, que comandou os filmes de John Wick. A questão é que essa não vai ser uma adaptação de algum dos jogos da franquia, mas sim do livro original escrito pelo Tom Clancy, que deu origem à franquia de videogames. O filme do Rainbow Six também é uma sequência de outro filme chamado Sem Remorso, que saiu em 2021 lá no Amazon Prime e que também era estrelado pelo Michael B. Jordan, interpretando o agente John Clark, que nos livros é o cara que cria a organização Rainbow. Aliás, uma curiosidade para vocês é que no livro Rainbow Six não é o nome do time, e sim o codinome do John Clark. Por enquanto, o filme Rainbow Six ainda não tem uma previsão de lançamento, mas vale notar que o Chad Stahelski está ligado a outro projeto ligado a videogames, já que a Sony contratou ele para dirigir o filme de Ghost of Tsushima, mas ainda não existe muita informação sobre esse projeto. A situação da Ubisoft segue ruim. Uma organização sindical da França está incentivando os funcionários da Ubi Paris a fazer uma pequena greve em protesto contra as declarações do CEO da empresa, o Yves Guillemot. Semana passada, a gente comentou sobre todos os problemas recentes da Ubisoft, que cancelou mais projetos e adiou de novo o Skull and Bones, mas no meio de tudo isso rolou um e-mail do Guillemot em que ele essencialmente empurra a responsabilidade do futuro da empresa para os funcionários. Na mensagem, ele pede toda a energia e comprometimento dos empregados para colocar a Ubisoft de volta no caminho do sucesso e que os funcionários sejam cuidadosos e estratégicos com os gastos. Isso, junto com os planos da Ubisoft de cortar custos nos próximos anos, que devem recair principalmente sobre os trabalhadores, levou o pessoal do Sindicato de Tecnologia Solidaire Informatique, ligado à Ubisoft Paris, a fazer uma greve de 4 horas entre 2 e
e 6 da tarde na sexta-feira da semana que vem, dia 27. O sindicato também criticou muito o posicionamento do Yves Guillemot, dizendo que ele repassou a responsabilidade para a crise e futuro da empresa aos empregados, se absolvendo dos problemas de direção que a Ubisoft passa no momento. Não é só isso. Para eles, o CEO pede muito dos seus funcionários sem contrapartida nenhuma. Até o momento, a Ubisoft não comentou nada sobre isso. Os fãs de Metal Gear, que fiquem atentos, porque, pelo visto, alguma coisa da série deve ser anunciada nas próximas semanas, pelo menos de acordo com um dos atores da franquia. No Twitter, o Quinton Flynn, que fez o Raiden nas versões em inglês do Metal Gear Solid 2, 4 e Rising, respondeu a um fã para ele ficar ligado em coisas que vão ser anunciadas nas próximas semanas. Agora, a grande dúvida é o que exatamente isso quer dizer, já que tem muita especulação e rumores sobre uma volta da franquia, especialmente agora que parece que Konami voltou a se interessar em fazer mais jogos, vídeo que está rolando com o Silent Hill. Por exemplo, já tem rumores faz um tempo de que existe um remake de Metal Gear Solid 3 em produção. Também podem rolar novas versões remasterizadas dos jogos antigos da série, especialmente porque a Metal Gear Solid HD Collection foi removida das lojas digitais do PlayStation e Xbox em 2021 e nunca mais voltaram. Você tem alguma suspeita do que pode estar vindo por aí de Metal Gear? E será que a Konami vai realmente tentar fazer um jogo novo da série sem o Kojima? Comenta com a gente no YouTube. E antes de encerrar o Ping, vamos para os nossos aniversários do dia. Já que a gente estava falando do Sackboy, em 2011 saiu o Little Big Planet 2 para o PlayStation 3, que, além de uma nova campanha single player, também trouxe a possibilidade de edição de fases para a franquia. Em 2019 saiu Ace Combat 7 Skies Unknown para o PlayStation 4 e Xbox One. É o jogo mais recente dessa popular série de jogos de combate aéreo, que inclusive ganhou no ano passado um DLC especial do Top Gun Maverick. Ótimo jogo. Para fechar, um ano atrás foi lançado Nobody Saves the World, um RPG de ação indie do estúdio de Guacamole, em que o jogador controla um bonequinho sem característica que ganha poderes especiais graças a uma varinha mágica. E assim a gente encerra o Ping de hoje. Se você está assistindo no YouTube, lembra de curtir o vídeo. Se não assinou, já assina o canal, ativa as notificações, aquela coisa toda. Se você está ouvindo no podcast, não esquece de avaliar lá no Spotify ou no aplicativo de podcasts da Apple, qual que seja o meio aí que você está ouvindo a gente. Se você curtiu, não esquece também de recomendar o programa para o máximo de pessoas que você puder. A gente volta com o Ping amanhã. Um abraço e até a próxima. Tchau!